Fala aí galera, aqui é o Vanildo com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre a evolução dos controles de videogames, né? Muita gente fala de consoles, mas sempre esquece de falar um pouco sobre os primeiros controles de videogames, né? Como o controle do Atari, né? Todo mundo sabe que no começo das gerações os controles eram bem simples, né? É verdade. Só tinha um botão que servia para pular ou para atirar, o direcional para cima, para baixo, para o lado, para o outro e mais nada. Vou mostrar um pouco esses controles para vocês, tá? E dar a minha opinião, para mim, qual é o melhor controle e qual é o pior que eu tive, né? E isso vai ser a minha opinião, galera. Claro que vocês têm a opinião de vocês, vocês deixam aí nos comentários aí qual o controle que você acha melhor e o pior. Mas antes de começar esse vídeo, galera, eu peço vocês, se não são inscritos, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com os amigos e, claro, dê aquele like maneiro. Isso ajuda muito o crescimento do canal. Então vamos deixar de conversa e vamos mostrar alguns controles aí que eu tenho aqui em casa, né? Desde as primeiras gerações até as atuais, sendo que muitos controles eu não tenho aqui, vou mostrar em fotos e vou dar minha opinião, qual é o melhor controle e qual é o pior, na minha opinião. Então vamos lá com esse vídeo? Então vem comigo, galera! Vamos começar aqui pelo controle que é um videogame e é um controle. Muitas pessoas pensam que um dos primeiros controles foi do Atari, do Odyssey, mas não, foi esse aqui, né? Que é o Telejogo 1, que foi praticamente o primeiro videogame aqui do Brasil, tá? A galera jogava assim, junto, um do outro, que era tipo um seletor de rádio, né? Que basicamente fazia a telinha lá, a palhetinha para lá, para a esquerda, para a direita, né? Por aqui. Sendo que muita gente não sabe, mas ele tinha uma saída, ó, de expansão para controles, para a pessoa não jogar só aqui perto, que era essa daqui, ó. A pessoa plugava aqui, colocava, né? E poderia jogar um longe do outro. Então, esse aqui praticamente foi o primeiro controle aqui do Brasil, né? Para você ver a evolução. E aí começou a vir os outros controles, vamos lá. Aí chegou a segunda geração, né, de videogames, que foi o Odyssey, foi o Atari, e veio esse controlezinho aqui, né? Esse aqui não é o do Atari, esse aqui é do Dactar, mas é uma réplica idêntica do Atari, né? Ele vinha simplesmente com um botão que servia para pular ou atirar, o direcional e mais nada. Pois, como eu falei no início do vídeo, o videogame não exigia muito do controle, porque era aquilo lá, era uma telinha com geralmente um pontinho lá, futebol era duas palhetinhas com uma bolinha, que não chegava a ser uma bolinha, era um quadradinho lá e pra cá, e mais nada. Nossa, que bosta! Então não exigiu, então os controles acompanhou a evolução dos videogames, né? Esse aqui foi o da segunda geração. Vamos lá pro outro. Ó, esse controle aqui é o do Nintendinho. Já teve uma evolução, né? O controle já veio com dois botões, já veio Start, Select, já aumentou alguma coisa, porque o videogame já estava evoluindo. Bem pequeno, um controle muito bom de se jogar, ele é pequenininho. Inclusive o Master System tem um controle parecido com esse, com o mesmo formato, que é do Nintendinho. Agora, galera, eu vou falar assim, sem ordem, tá? Não vou falar em ordem de gerações, vou mostrar os controles para vocês, valeu? Tem o controle do Mega Drive, né, que já veio com três botões, A, B, C, o Start Select, né? E já aumentou mais um botão, né? Repare que já aumentou um botão, que o videogame já estava bem mais moderno. Esse controle, galera, é do It Top Game, né? É um controle da Milmar. Eu tenho esse videogame aqui comigo. O controle é bem pequenininho, já aumentou. Pode ver que aqui tinha já quatro botões, né? Com Select Start, tá? E o negócio estava melhorando, ó. Acho ele bonitinho esse controle. Esse aqui é o Gemcom, um controle muito bem feito, né?
bacana, que tinha dois botões, o turbo, né, que é o vermelho, aqui o normal, que era os dois botões de tiro e pulo, start select. E o bacana desse controle aqui, galera, que embaixo dele aqui, ó, tinha um volume e entrada para fone de ouvido. Naquela época, né, a mãe ficava chateando com o barulho do jogo e abaixa isso aí, abaixa isso. Então, eles elaboraram isso aqui, ficou bem bacana. Que tu bota o fone, aumenta, só você escuta o jogo lá da... que você tá brincando, né? Abaixa o volume da televisão e deixa aqui, você regula aqui. Muito bonito esse aqui. Esse controle aqui, ele parece muito com o controle do Nintendinho. Mas não é do Nintendinho, ele é o Beat System, é um videogame que foi lançado, um cone do Nintendinho, que ele parecia muito com o formato do Nintendinho, né? Ele só era meio chatado assim na frente era um pouco para baixo, né? Mas pode ver que eles imitaram o controle do Nintendinho e até a cor dele, ó. Parece muito com o controle. E legal que ele tinha a numeração. Ele tinha o controle 1 era o 1 e o controle 2 era o 2. Que eu tô até aqui com ele, peraí. Vocês estão vendo? Aqui é o 2. Ó, aqui tem a marcação 2. E ele continuava no padrão de dois botões, select e start. Esse aqui continua sendo do Dacta, né? Só que ele já veio com manche, porque ele ainda era da geração Atari, o Dacta. Tem esse controle aqui que é do Sega Saturn. Vocês reparem que ele já veio com mais botões, né? No caso aqui, 6 botões aqui, o Start. Aqui tem mais 2 aqui em cima. Então ele já veio elaborando esses botões de cima. Já ficou uma coisa mais moderna, né? Muito melhor de segurar, né? Gosto muito desse controle aqui, que ele já veio bem diferente. Esse aqui, galera, é do... todo mundo já conhece, né? Que é do Nintendo 64. É claro! Muita gente não gosta desse controle pelo formato. Parece que o cara que fez esse formato... não sei, ele fez essas três pontas aqui, porque você pode jogar tanto faz aqui desse jeito assim. Olha só que já aumentou o número de botões, né? Veio com aqueles dois botões de cima. Aqui já veio... mais 6 botões, ainda tem um start aqui, né? E ainda tem um gatilho aqui atrás, galera. Então, esse formato dele aqui, muita gente não gostou, porque a pessoa jogar aqui com esse analógico, entendeu? E a cruzinha o cara passava pra cá, ó. Passava pra cá, assim, ó. Ou jogava assim, ou jogava assim, né? Muita gente não gosta dele, mas eu... é minha opinião, eu gostava dele. Eu gostava de jogar nesse controle. O ruim desse controle aqui, galera, é que não durava nada. Na minha locadora, isso aqui, ó, ficava mole rapidinho, rapidinho. Então eles fizeram um analógico muito com muitos problemas, né? Se ele seguisse o mesmo ritmo do analógico do PlayStation 1, do PlayStation 2, ia ser bem melhor, né? Mas já existe outros adaptadores para colocar aqui outros analógicos, que é bem mais resistente do que esse. Esse aqui é do Dynavision, né? Dynavision, ó, 4 botões, select, start. Eu achei ele um controle bem bonito e ele seguiu o padrão do controle do PlayStation 2. Esse controle, galera, é do Xbox, se eu não me engano aí, se eu tiver errado me corrija aí, galera. É do Xbox clássico, né? Do primeirão, aquele grandão. Eu peguei na feira, nunca testei ele, porque eu não tenho um videogame. Pode ver que ele veio com 4, 1, 2, 3, 4, 6 botões aqui na frente. Ainda tem mais aqui o Select Start. Tem os gatilhos aqui, ó. E o controle, bacana. Um controle, o padrão dele eu acho bacana, assim, o design dele bacana mesmo. Olha esse controle aqui, galera. Todo mundo conhece, né? Esse aqui é o do Neo Geo CD. O Neo Geo CD já veio com 4 botões na frente. O Select e o Start. E mais nada, né? Ele já veio com um controle básico, né? Mas a pegada dele é bacana. A pegada dele é boa. Esse aqui é do Neo Geo CD, tá, galera? Esse aqui, galera, é do Super Nintendo, né? Não é um controle original da Nintendo, mas é muito bonito. Reparem que ele vem com
com os turbo, né? Você bota turbo, câmera lenta, tudo por aqui. E tem muitos botões nele. Com um videogame, para aquela época, né? Naquela geração, eles capricharam, botaram, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 botões, contando com mais o Select Start, né? Eu acho ele muito bonito, ó, muito da hora mesmo esse controle. É um controle que não é original da Nintendo, mas naquela época tinha muitas empresas que fabricavam controle para Nintendo, né? Controles sem ser originais. E esse aqui eu gosto muito dele. Esse aqui, galera, já mostrei para vocês em um vídeo passado, né? Gosto muito desse controle aqui. Eu achei ele num brechó. Se eu não me engano, acho que eu paguei, não sei se foi 10, 15 ou 20 reais, porque já faz muito tempo que eu fiz esse vídeo, né? E olha que bacana, ele segue o padrão do videogame, né? As mesmas cores, aqui o ligar, desligar, ou coisa, só que não funciona, isso aqui só é de enfeite. E ele é muito bonito, pesado, galera, ele é pesado e funciona perfeito, ó, ó. O direcional dele tá durinho, legal, tá bacana, tá? E repare que ele também tem os padrões turbo, tudo aqui, ó, turbo, para você acionar, muito botão mesmo, tá? Então, para quem quer jogar assim, tipo um arcadezinho, estilo arcade, muito bacana mesmo esse aqui. Esse aqui também não era uma empresa, se eu não me engano, da Nintendo. Me corrija aí, galera, mais uma vez. Não sei se esse aqui era oficial da Nintendo ou foi uma empresa que fabricou por fora, né? Esse controle. Mas ele é lindo, lindo, lindo. Eu tenho esse aqui também, tá? Que é do Master System, que eu peguei há muito tempo. Tá sujo ainda. Já vou dar uma limpeza nele. Só que eu peguei há muito tempo. E olha que bacana, galera. O bacana é que... Olha, tá muito sujo, galera. Tá muito sujo mesmo. Tá muito sujo. Vou limpar ele, que eu peguei ele ontem. Numa caixa guardada. Ó, ele vinha com duas saídas, né? Pra encaixar no videogame. Creio eu que você botava num controle... No controle 1, na entrada 1 e na entrada 2. E a pessoa jogava, quando morria, passava o controle para outra pessoa, né, que estava jogando do lado. Eu acho que é assim, não sei, tá? E eu acho ele muito bonito também, ó. Ele tem aqui os botões tipo de turbo, outro botão aqui para você procurar, selecionar, acho que é turbo também, tá? E o padrão dele é bonitinho. Esse controle foi vendido muito naquela época que lançou o Master System. Era muito vendido. Ele também tá com, ó, o direcional perfeito, tá? Esse aqui é do Master System. Pra jogar tipo arcade, ó, ele vem com as borrachinhas pra tu prender numa mesa, né? Muito bonito, galera. Galera, olha que bonitinho. Isso aqui é um controle do Mega Drive, diferente, né? Padrão. Ele é da Sega mesmo, ó. Ele é da Sega, tá? E vem com os 6 botões, Select Start. E ele, eu acho ele muito bonitinho. Que é da minha coleção, beleza? Olha, tem esse controle aqui também, que eu não sei para qual videogame é. Quero que vocês deixem aí no comentário para mim tirar minha dúvida. Olha como é que é a entrada dele. Eu achei ele muito bonito. Na época eu peguei ele, ó. O analógico tá perfeito. Deixa aí no comentário, galera, falando de qual videogame esse controle aqui, que eu não sei. Valeu, deixa aí. Bem, galera, agora eu cheguei ao que eu queria, né? Que eu vou dar a minha opinião. Que esse aqui todo mundo conhece, já é bem conhecido, que é o controle do PlayStation 2, tá? Sendo que ele foi lançado desde o PlayStation 1 Fat, que era daquela cor cinza, branca, né? Com esses analógicos. E é um controle copiado até hoje. E na minha opinião, foi o melhor controle criado. O design dele é perfeito. A pegada é muito boa, né? Aqui tem 4 botões, aqui os gatilhos, né? Tem os 4 botões da frente, os analógicos. E, na minha opinião, foi o melhor controle até hoje feito. Na minha opinião. Claro, deixa a opinião de vocês aí. Qual é o controle melhor para você de todos.
e o pior de todos. Para mim, esse aqui foi o melhor. Valeu, galera? Que é o do PlayStation. Tanto é que ele é copiado por muitas empresas aí até hoje. E o pior controle para mim, na minha opinião, infelizmente eu não tenho esse controle aqui, né? Eu tô falando do controle do Atari Jaguar. Quem segue meu canal sabe que na época que eu tive a locadora, eu cheguei a ter dois Atari Jaguar. Se eu soubesse que hoje ia custar fortuna, eu não teria vendido eles. E hoje você encontra aí no Mercado Livre videogame custando até R$9.000, R$1.800, R$2.000 só o console, para você ter ideia. E na minha opinião, o controle dele, eu vou deixar aqui a foto aqui, o controle dele foi o pior controle de todos. Na minha opinião, o controle era bem grande, quadrado, cheio de botões, sendo que tinha uma numeração na frente que você colocava. Quando você comprava o jogo, ele vinha tipo com uma cartelazinha para você encaixar no controle e saber as funções que eram aqueles botões. É. Só que a pegada dele horrível era o controle não era pesado, ele era grande e era leve. O engraçado era isso, o controle era leve e quando você olhava, via aquele monte de numeração, botões, a galera hoje em dia pensa, nossa, deve ter muitas funções, que nada. O controle não tinha muitas funções, porém a pegada dele era horrível, horrível mesmo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, onde eu mostrei alguns controles que eu tenho aqui de gerações que passaram, né? Claro que tem muitos mais controles aí, deixei passar. Mas é alguns controles que eu tenho aqui em casa, tá? E mostrei aí para você o controle que eu mais gosto, na minha opinião, que é o do PlayStation, né? Claro, tanto é que ele segue o design dele até hoje, desde a primeira geração do PlayStation até as atuais. Claro que ele teve uma mudança um pouco, ele ficou mais largozinho, mas ele segue o mesmo design, o mesmo formato, né? E muitas empresas imitam. E o pior controle de todo, na minha opinião, que foi do Atari Jaguar. Eu tive esse controle em mãos na época da locadora, eu posso falar. É um controle muito ruim mesmo. E quem tem esse controle sabe o que eu tô falando. Ele, apesar que tem aqueles botões todos, mas não quer dizer nada. Valeu, galera! Então, mais uma vez, encerrando um vídeo aí, onde eu falei só desses controles. E mais uma vez eu peço aí, galera, se não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com os amigos e dê aquele like maneiro. Valeu! Então, até o próximo vídeo aí, galera! Fui! Ainda estão aí? Já acabou!